Onde que eu tô? Onde que eu tô? Ah, caraca! Calma, garoto. Você está no hospital. Ah, eu não lembro de nada. Isto é inacreditável. Você sofreu uma explosão e ainda continua vivo. Ah, sim, eu me lembro, mas por que minha roupa não tá rasgada? Seus pais vieram aqui e trocaram sua roupa rasgada. Ah, tá. Quanto tempo que eu tô aqui? Você está aqui faz 3 dias, garoto. Ah, eu tenho prova hoje. Ah, caraca. Mas ok. Valeu aí. Agora eu já vou indo. Daqui a pouco eu venho te ver. Não se preocupe. Ok. É, até depois. Ah. Esse doutor, acho que eu vou ficar aqui mesmo. Ele tá bem, bem enganado. Ok, ah, deixa eu sair daqui. Ah, oh. Ok, eu acho que minhas coisas devem estar aqui. Ah, droga. Só tá aqui meu radinho, né? Mas acho que é minha mochila. Acho que meus pais levaram. Como aquele médico disse, eles vieram aqui. Mas ok, eu tenho que fugir daqui, pois eu tenho que ir pra escola. Só deixa eu botar uma música aqui. Ok. É, eu tenho que descobrir o que que tá acontecendo. E essa música até que é legal. Ah, é, eu não posso faltar de jeito nenhum essa prova. Mas vamos nessa. Ok, acho que eu posso pegar esse elevador. Oi, médico. Ah, ferrou. Ei, garoto, Corre! você tem que ficar no quarto, volta aqui! Ah, caraca, acho que despistei ele. Ei, cara, você devia estar aqui. Oh, droga. Fim da linha pra você, garoto. Volte pro seu quarto. Agora ferrou de vez. Ah! Volte aqui! Ai, caraca, caraca. Vai, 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 vai. Tranca, tranca. Ah, isso foi até que engraçado. Ah, ok, vamos nessa. Tem que ir pra escola. Eu chamei vocês dois aqui para uma reunião importante. Como assim? Você só disse que ia demitir ele. Peraí, peraí. Como assim me demitir? Eu sei disso, irmão. Mas não quero você metido nisso. Você não pode fazer isso comigo. Eu te ajudei desde o início ao fim. Parece que é agora. Mas ok. Isso não vai ficar assim. Tchau, Sr. Max. A gente se vê em uma nova batalha. Ah, e só para te lembrar, não existe essa bobagem de multiverso. A gente se vê na minha vingança. Vamos ver então. Olha, eu pensava que ia ser mais difícil fugir daquele hospital. Ai, ai, aqueles médicos atrapalhados. Foi mó engraçado. Ok. Eu acho que eu vou pelo atalho, mesmo sendo perigoso. É. Fazer o quê? Vamos logo, tem que chegar logo pra escola. Ei, moleque, você aí, passa tudo agora, agora! E esse dia acaba de ficar pior. Olha, você vai ter que achar outra pessoa para assaltar. Eu não tenho nada. Ah, então vai se ferrar! Mas que droga é essa? Como isso é possível? Ah, então vai ser no soco mesmo. Qual foi, cara? Olha pro meu estado físico. Você é mais velho do que eu. Tenha dor. Olha, eu não sei se é você que é fraco ou sei lá, mas isso fez cócegas. Você tá ferrado. Ah!
Uou, isso foi demais. Ok, eu tenho que descobrir o que tá acontecendo. E a melhor pessoa é o Rock. Ok, vamos pra lá, vamos pra escola. Fala aí, Rock. Eu preciso falar um negócio pra você. Ah, o que que tá acontecendo aqui? O Michael tá mudando o Mike, E por que cara, você não fez nada? Para de fazer isso. Por favor. Tá caguejando por quê, hein? Você acha que eu quero ganhar um olho roxo? Eu não sou burro, né? Ah, ok. Eu resolvo isso. Mas depois eu tenho que conversar uma conversa séria com você, hein, Rock? Ah. Ei, Michael. Deixa ele em paz. Oi, Jack. Fiquei sabendo que você tava no hospital. Quer que eu te leve pra lá de novo? Deixa ele em paz e vamos resolver isso que nem homem. Vaza daqui, nerd. Obrigado, Jack. Vamos logo acabar com isso. Eu já tô cansado de você me implicar desde o jardim de infância. É só vir, mariquinha. Ah, você tá ferrado. Vamos, agora fala na minha cara. Fala, Jack, acaba com o sotaque. Calma, calma. Só foi uma brincadeira, eu juro, me solta. Brincadeira? Mexer com meu amigo é uma brincadeira. Nunca mais mexa com meu amigo. Ah, cara, o que tá acontecendo comigo? Ah, mano, eu preciso descobrir urgente o que tá acontecendo. Segurei o valentão da escola. Mano, o que tá acontecendo comigo? Caraca, o que tá acontecendo comigo? Eu quebrei a parede. Ei, Jack, você tá aqui? Rock, até que fim você chegou? Jack, por que tem buraco na parede? Eu não posso te contar aqui nem agora. É, depois da escola você tem que ir lá na minha casa, urgente, eu te conto tudo. Ok. Oi, pai. Chegou mais cedo hoje? Oi, filho. Tem uma péssima notícia. Eu fui demitido. Como assim ele te demitiu? E você não vai fazer nada? Calma, calma, Mike. Não fui só eu que fui demitido. Ele até demitiu o próprio irmão. Ele não tem motivo pra te demitir. Calma, Mike. Amanhã de manhã cedinho, eu prometo procurar um emprego. Claro, não vou ganhar a mesma quantidade, mas... vai ser bastante pra gente ter o que comer em casa. Economize o máximo que você puder, por enquanto. Não vai dormir tarde. Eu vou descansar um pouco. Boa noite. Boa noite, pai. Se meu pai não vai fazer nada, eu mesmo vou fazer alguma coisa. Eu irei falar cara a cara com o Sr. Max. Ai, ai, eu só... Tomara que isso não afete a vida escolar do... Mike. Mas amanhã, com certeza, eu ainda acho um emprego. Nem que seja uma lanchonete, eu vou achar. Mas eu acho que não vai afetar nada no Mike, pois quando a mãe dele morreu, a Lydia, ele ficou só triste, mas continuou com os estudos dele. Ah, ok, eu vou tomar um banho, parar de pensar nisso e descansar.